Salve galera! Está tudo suave com vocês? Sou o Gui Shooter! Voltei galera com a continuação da gameplay de Sales Salon. Bora continuar nesse novo salão de beleza que é o oitavo. Carregando. Opa! Nova cadeira disponível. A comprei. Agora vou melhorá-la. A melhorei. E mais dois. Incensos, poder comprá-los. Mais um aqui, que é esse aqui, para poder aumentar um outro coração dos clientes. Eu comprei. E mais esse outro aqui, que ficaria com dois, para poder acalmá-los. Eu comprei também. Comprei tudo. Bora abrir esse novo salão de beleza. Ele é bem bacana. É bonitão. Vem pra cá, Sally. E aí, vovô? É? Lava os cabelos dele aí. Os poucos cabelos que ele tem. Ah? Vem colorir os cabelos. Hã? Uau! Lava também os cabelos dessa menina aí. Agora lava desse outro cara aí. Ah, galera, novo serviço, ó. É para enrolar os cabelos. Olha lá. Maneiro. Uau! Ah. Aí, já vem direto pra cá. Que bom, menos mal. Hã? Hã? Good. Hã? Toma café. Mais um. Vem pra cá a revista. Isso. Olhando a revista aí. Hã? Você vem pra cá. Good. Vem pra cá, vovô. Toma aqui um café. Um café pra você. Hã? Hã? Yeah. Hã? Oh. Vem apressada. Uau. Hã? Valendo a revista aí, ó. Apressado. Apesar que o vovô não é tão apressado assim, não. Oh, uau. Toma café. Toma também. Toma. E toma. Oh. Hã? Vem, vovô. O senhor não é tão apressado assim, não. Good. Hã? Vai pra lá. Olhando a revista aí. Uau. Toma Uau. Café apressada. Você também, apressado? Ah, já perdeu um coração? Já tá olhando a revista já? Vai olhando a revista aí. Toma, apressada. Oh? Uau. Tome um coração. Thanks, Sally. Pra cá, vovô. Yeah. Toma um café. Quem mais precisa? Você. Toma outro. Toma aí. Olhando a revista. Hã? Vai pra lá, você também. Oh? Vem pra cá. Hã? Você vem pra cá. Good. Hã? Pra lá. Hã? Pra cá. Hã? Pra cá. E o salão já vai fechar? Yeah. Hã? Hã? Fechou. Não deu tempo de trazer mais um cliente. Mais um, ou mais uma. Mais um coração pra geral. Vai, deixa eu apertar o botão. No caso, o botão do mouse. Acalma seus corações. Yeah.
Aquele spray facial? Não. E o senhor, vovô, vai querer spray facial? Good. Quer? Good. Wow. Huh? Uh-huh. Calma de novo seus corações. Thanks, Sally. Wow. Oh. Uh-huh. Huh? Huh? Oh. Lava os cabelos dela aí. Good. Oh. Good. Huh? Seca os cabelos do vovô. Huh? Oh. Wow. Oh. Vem, vovô. Outro vovô. Good. Maneiro os cabelos rosa. Ah, ficou mais maneiras ainda. Ah, esqueci, uh-huh. Vai querer outro serviço. Olha lá. Esqueci desse último serviço aqui. Yeah. De enrolar os cabelos. Uh-huh. Vem pra cá. Uh-huh. Vem, vovô. Huh? Good. Uh-huh. Ai, que spray facial. Hã? Vai pra fila do Good. Caixa, vovô, isso. Quer dizer, vai para o caixa, né? Que não tem fila nenhuma. Ele é o primeiro da fila. Yeah. Hã? Agora sim, que tem a fila do caixa. Já tem, né? Good. Prontinho. Oh. Wow. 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 Oh? Huh? Hmm. Não, vem pra cá. Huh? Isso. Wow. Oh. Thank you, Sally. Wow. Vou superar aqui o nível padrão. Consegui. Superei o nível padrão, mas não superei o nível expert. Mas não tem problema, o mais importante é avançar. Atendi quantos clientes? 16 só. Que miséria. O mais importante é que eu avancei. Vem pra cima. Huh? Lava os cabelos dela aí. Huh? Lava os cabelos dessa princesa. Nice. Parece ser uma princesa, né? Por causa do vestido e também nice. Por ela ter um arco na cabeça. Huh? Lava os cabelos dele aí. Nice. Toma. Vai lendo a revista. Toma café também. Toma. E toma. Hã? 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 Para lavar os cabelos delas aí. Hã? Delas. Hã? Hã? Cool. Hã? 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 Lava os cabelos deles aí. Perfect.
Valendo a revista também. Vem pra cá. Nice, hã? Valendo a revista. Hã? Tu tá apressado, hein? Cool. Hã? Hã? Cool. Toma café. Toma. Toma. E toma. Ah, é pra ter dado pra esse último aqui. Esse de trás. Bem mole. Perfect. Perfect. Nice. Hã? Hã? E você? Cool. Hã? Hã? Vem apressado. Hã? Vem pra cá. Cool. Tá dentro da revista aí? Sally? Hã? Oh, não. Hã? Vem pra cá você. Hã? Você vai pra lá. Ah, já tá cheio? Não, não vou mover você agora não. Aumenta o coração pra geral. Vai rapidinho. Ah, qual foi? Vem pra cá então você. Você vai pra lá. Você vai pra cá. Só vamos levar a fechar. Deixa eu colocar mais um cliente pra dentro. Perfect. Ah, qual foi? Vai fechar. Vai dar tempo não. Perfect. Vem. Ai, deu tempo. Pode fechar o salão agora. Acalma seus corações. O salão fechou e entrou essa cliente. Consegui colocar mais um. No caso, mais uma cliente. Essa aqui pra dentro do salão. Mesmo com o salão ter fechado. Ai, tá cheio. Você que precisa. Quem mais precisa? Você. Toma aí outro aí, café. Outro café. Nice. Mais um coração pra geral. Também. Acalma seus corações. Perfect. Nice. Hã? Cool. Perfect. Quer pintar as unhas? Perfect. Quer? Toma um café. Perfect. Thank you, Sally. Thank you, Sally. Você vem pra cá. Nice. Nice. Toma café. Mais alguém precisa? Você precisa? Mais alguém? Você? Último café vai pra quem? Ninguém mais precisa? É você. Já acabou de diminuir o coração dela? Perfect.
Perfect. Vem pra cá. Nice. Vem pra cá. Perfect. Perfect. Ai, pediu mais um serviço. Achei que não queria mais outro serviço, não. Vem pra cá. Lava os cabelos desses dois últimos, hein? Seca o cabelo dele aí. Dela também. Perfect. Perfect. Ah, não. É aquele, é mais um serviço. Perfect. Cool. Cool. A caixa. Oh, não, é laranja. Vai pro caixa também ou vai querer spray facial? Não. Não quis spray facial, foi direto pro caixa. Perfect. Ah, essa já quer spray facial. Por isso que eu tinha dito que ela é uma princesa, ó. Tem um arco na cabeça. Além do vestido branco dela. Perfect. Ah, quis pintar as duas, não? É menos grana que eu vou receber. Quanto mais serviço fizermos para os clientes, mais grana iremos receber. Ao receber esses pagamentos. Thanks, Sally. Não consegui superar. Ah, consegui superar agora, nível expert. Que beleza, achei que não tivesse superado. Atendi quantos clientes? Opa, 19, 3 a mais. Que beleza. Vem pra cá pra cima. Que você me deu sorte anteriormente. Vindo pra cá pra cima. E aí, vovó? Lava os cabelos dela aí. O dessa madame também. Menina, fica embaixo. Você vem pra cá. E você pra cá. Aí, já. Deixa eu vir pra você. Em você. Melhor dizendo. Já que ela ia cortar os cabelos e depois... Uau. Ah, não quis, não. Não quis. É, fazer o outro serviço, não. Ela não quis enrolar os cabelos. Achei que fosse querer. Aí, tá cheio.
Vem cá, revista. Isso. Olhando a revista aí. Você vai pra cá. E você vai pra cima. Vem, vovó. Não. Já passou direto. Vem, vovó também. Olhando a revista aí, vovó. Essa apressada aqui só estava com dois corações. Uau. Olhando a revista aí, vovó. Ai, café. Vai junto com a mãozinha, café. Me ajuda. Vai, tá cheio lá. Uau. Uau. Toma café. Toma. Toma. E toma. E você? Você vai pra lá. Você pra cá. E você acabou de chegar. Até arremei sem querer. Coração pra geral. E você que também acabou de chegar. Estava com menos corações. Ué, já foi direto pro caixa. Uau. Que rapidez é essa? Que pressa pra poder ir embora. Vai pra lá. E você? Foi pegando essa menina que tinha mais corações. Até pego a que tinha. Essa aqui que tinha menos. Quem diminui? Você. Uau. Uau. Rapidinho. Vai, vai. Dá no pé. Uau. Pra cá. Pra cá mais um ou uma, mais uma cliente. Isso. Agora você pode fechar o salão. Entrou mais uma cliente. Aumenta mais um coração pra geral. Salão fechou. Toma aí, vai lendo a revista aí. Acalma aí seus corações. Começa a atender aqui embaixo. Daqui pra cima. Vovó, quem mais precisa? Você? Você? Querem enrolar os cabelos? Não. Aqui é direto. Pintar as unhas. Você já quer enrolar os cabelos? Você quer spray facial? Uau. Você vai querer pintar as unhas? Não. Aqui não, foi direto pro caixa. Uau. Fio do caixa. Uau. Você também vai pra lá? E você também vai? Você vai querer pintar as unhas? Quer? Uh-huh.
you, Sally. Geral já com os corações cheios aqui em cima. Ah, já esvaziaram aqui, ó. Diminui também o coração ali. Também tá faltando um. Huh? Ei, vovó. Cortar seus cabelos. Lava os cabelos dessa vovó. Dessa bandana. Vem, menina, apressada. Acalmar os corações de vocês. Vai querer enrolar os cabelos? Uau! Quer? Uau! Eu acho que é. E acho que é, galera. Enrolar os cabelos. Uau! Esse novo serviço aqui, ó. Eu acho que, seja isso, né? Pelo menos pelo desenho que mostra ali em cima. Uau! Deva ser. Como eu não entendo nada de salão. Salão de beleza. Mas acho maneiro esse jogo. Vem pra cá. Outra vovó. Pra cá. Lava os cabelos dessa vovó aí. Uau. Vai querer spray facial? Não. Uau. Ficou satisfeita, menina? Ela vai mandar agora, ó. Ficou satisfeita. Essa apressada só estava com dois corações. É isso mesmo? É, só dois. Vem pra cá, apressada. Não, pra cá. Toma aí, café. Uau. Toma outro. Uau. Ah, já foi direto pro caixa. Vai, manda. Isso aí. Pode montar de vez. Não superei dessa vez no nível expert. Atendi quantos clientes? 18, um a menos. Um ou uma a menos. Mas avancei. Opa, nova NPC. Lava os cabelos dela também. Ah, ela tem... estilo dela é roqueira. Se ela é ou não, não sei. Lava os cabelos dela aí. Cool. Cool. Ela manda um cool. Legal. Tá cool. Pra baixo. Vem pra cá. E você pra cá. Você pra cá. Vem, vem. Isso. Toma café. Toma café também. Você. E você. Valendo a revista aí. Vem você nice. Pra cá. Vai querer enrolar os cabelos? Nice. Não. Toma nice. Café. Nice.
Toma de novo. Apressado. Aí, dois aqui com só dois, com só dois corações. Vem pra cá. E vem pra cá. All right. Tá querendo enrolar os cabelos? Quer. Nice. Valendo, rebichei. Toma café. Toma também. Cool. Valendo, rebichei também. Cool. All right. Cool. Vem você pra cá. Oh. Não, é amarelo. Dei mole. Thanks. Nice. Thanks, Sally. Ai, só tá com dois corações ali. Vem pra cá. Aumentou o coração pra gerar logo. Cool. Perfect. Perfect. Vai rápido antes que o salão feche. All right. Isso, perdão. Eu vou você pagar logo. Fechou, mas consegui tirar um cliente daqui. Essa cliente, no caso. Vai entrar? Entra um cliente aí, ou uma cliente. Entrou, não. Aumenta mais o coração pra geral. E acalma seus corações. Eu fui garfado. Fazer o quê, né? Eu acho que eu tirei a cliente daqui. Nice. Essa aqui, daqui, dali do assento. No mesmo momento que o salão fechou. Nice. Pelo menos foi a impressão que eu tive. Se eu tivesse feito isso um segundo antes, aí entraria mais um ou mais uma cliente. Acalma seus corações de novo. Cool. Nice. Distribui café. Vem cá, café. Perfect. Cool. E você? Vai até amanhã lá pra fila do caixa? Nice! Thanks, Sally! Alright! Alright! Cool! Toma café também. Mais um. Quem mais precisa? Você. Cool. Huh?
Nice. Huh? Oh. Huh? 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 Hmm? Nice. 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 Huh? Huh? Maneiro, ficou estilosa. Cool. Ficou bastante estilosa ela. Mais estilosa ainda. Cool. Perfect. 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 Nice. Nice. Perfect. Manda de novo. Perfect. Perfect. É. Cool. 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 Não falei a palavra errada não, tá, galera? Ou, no caso, a palavra em português não, tá? Nice. A palavra em português que só tem duas letras. Nice. Não vou nem pronunciar lá não. Hã? Nice. Hã? Sabe puxar meu dela aí? Nice. Hã? Cool. Ah, estilosa foi direto pro caixa. Eu nem quis pintar as unhas. Perfect. Perfect. Aquele spray facial vai direto pro caixa. All right. Foi direto pro caixa. Ah, você quer um spray facial. Perfect. Cool. Huh? Nice. Nice. Ah, outro queria ali spray facial. Volta nela. Perfect. Nice. Ai, menos um coração. Thanks, ai, não consegui dar o coração pra ela. Que bosta. Não tinha visto antes. Perfect. Vou superar só o nível. Thanks, padrão. Não superei o nível expert. Mas avancei. Entendi quantos clientes? 18, um a menos. Um ou uma a menos. Última etapa desse 8º salão de beleza. Vem de novo pra cá pra cima. Colorir os cabelos dessa NPC. Lava os cabelos dele aí. Lava os cabelos daí da roqueira. Pelo menos parece ser, né? Cool. Cool. Toma café. Toma também. Mais um. Vai lendo a revista aí. Toma café também. Huh? Oh? Huh? Wow. Oh? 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 Oh?
Wow. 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 Olhando a revista aí. Wow. Oh? Oh? Ah? Você ia pra lá? Wow. A revista pra você aqui? Uau! Oh? Uau! Thank you, Sally! Uau! Aumenta o coração pra geral? Yeah. Ah, não. Salão vai fechar. Que bosta. Cool. Opa, vem pra cá. Opa, lá. Isso. Vai entrar mais um ou mais uma cliente? Ó, calma aí. Acalma aí seus corações. Agora o salão pode fechar. Fechou? Aumenta mais um coração pra geral. Uau. Uau. Oh. Acalma aí de novo seus corações. Wow. Thanks, Sally. Thanks, Sally. Queria ter colocado café, dado café pra essa NPC. Wow. Que saiu. O que saiu? Não sei se era ele ou ela. Não reparei, ficou na frente aí o café. Wow. Não foi pra aquela NPC? Hã? Cool. Huh? Huh? Oh? Cool. Maneira, toda de preto. Toda escura. Acho que é preto isso aqui de baixo. Cool. Ou é azul marinho? Agora é você. Huh? Yeah! Maneiro, azul. Os cabelos azuis. Yeah. Minha cor favorita. Hã? Hã? Vai pra lá. Hã? Você pra cá. Hã? Você vai pra cá. Toma café também. Já está cheio. Aquele spray facial? Uau! Não. Hã? Oh? Huh? Ah, maneirão. Cool. Hã? Huh? Outra maneirona também. Hã? Huh? Cool. Hã? Huh? Yeah! Hã? Huh? Toma café. Uau. Quem mais precisa de café? Você. Precisa de dois. Você também precisa.
Cool. Thanks, Sally. Huh? Pra cá. Thanks, Sally. Wow. Oh? Huh? Vai querer enrolar os cabelos? Não. Maneiro os cabelos azuis? Me amarram? Minha cor favorita? Cool. Azul é minha cor favorita? Olha lá, ficou estilosa. Cool. Cool. Já foi direto pro caixa. Uau. Uau. Hã? Oh. Não. Que bosta. Hã? Soltei sem querer o botão aqui do mouse, aí voltou a NPC pra lá, e quando apertei, cool, aí veio direto aqui nessa NPC aqui de baixo. Caso na cliente aqui de baixo. Cool. Cool. Wow. Hã? Vai lá também pra fora do caixa. Maneira toda estilosa. Os cabelos azuis então. Cool. Deixaram ela mais estilosa ainda. Thanks, Sally. Não superei o nível expert de novo, mas consegui completar esse 8º salão de beleza. Atendi quantos clientes? 18 também. Não vou avançar agora não, galera. Pode dar tempo, quem souber falar inglês possa ler. Agora sim, vou avançar. Bora iniciar esse 9º salão de beleza. Tem nada para poder comprar? Bora abrir um novo salão de beleza. Esse novo salão, olha lá, bonitão. Mais bonito ainda. Vem cá pra baixo, pra baixo. Lava os cabelos. Lava os cabelos dele aí. Os cabelos dele. E o dela também. Hã? Vai querer colorir? Vai. Cool. Cool. Hã? Lava também os cabelos dela aí. Hã? Perfect. Hã? Lava também os cabelos dele. Vai lendo a revista aí. Toma, vovó. Já entra, toma, bebendo café. Perfect. Hã? Maneiro. Os cabelos azuis também, naquele estilo que ela quis. Hã? Hã? Vou bebendo café. Vai lendo a revista aí. Hã? Você que acabou de chegar, tem menos corações. Hã? Vem pra cá. Nice. Vovó, vem pra cá. Nice. Cool. Você já vai vir pra cá? Não, você primeiro, essa senhora. Porque spray facial é o último serviço daqui. A pinça é o primeiro serviço, não sei se você vai querer
o serviço da do spray facial. Opa, café, toma. Thank you, Sally. Cabelos é o primeiro serviço. É por isso que eu preferi não atendê-la. Isso, agora vem pra cá. Libera aqui mais um assento antes do salão fechar. Agora ele pode fechar. Cool. O salão fechou? Perfect. Aumentar um coração pra geral. Perfect. E agora, calma aí seus corações. Hã? Hã? Cool. Hã? Vai querer spray facial? Cool. Não. Quis pro caixa, pra fio do caixa, pagar logo. Perfect. E você, vai querer spray facial? Quer? Nice. Nice. Thank you, Sally. Nice. Ai, tava cheio. Cheio de corações. Thank you, Sally. E você? Ah, tá cheio ali. Cool. Hã? E você? Pra lá, senhora. Nice. Hã? Hã? Oh. Hã? Hã? E você? Perfect. Maneira. Tô com os cabelos azuis e também com arco. E tem os ali no meio do arco ali, é azul por causa do círculo no meio do arco que é aberto. Ficou maneiro. Perfect. Perfect. Vem, vovó. Tava o cabelo dessa última cliente. Foi quase que eu filmei errado. Ainda bem que eu não apertei o botão do mouse poder confirmar. Não, já está cheio já. Cool. Toma café. Toma. Toma de novo. O que mais precisa? Você. Hã? Aquele spray facial? Nice. Não. Huh? Ai, era pra ter ido no cliente de baixo que não nessa, mas tudo bem. Nice.
Nice. Agora sim, vem nele. Nice. Vou aumentar também o coração e acabar com vocês. Só poder gastar esses dois incensos. Cool. Hã? Cool. Bem que você vai direto pra fila do caixa, desde que não queira spray facial. Cool. Isso. Hã? Você também. Vai querer spray facial? Cool. Não. Sai com os cabelos dessa última internet aí. No caso, a última cliente que tem que secar os cabelos recebe esses apressados dela. Nice. Apressada ela, vai diminuir mais o coração, ela ficou só com dois corações. Apressadona. Toma café, mais café, te enche de café, toma. Nice. Aí eu fui pra fila do caixa. Não quis pintar as unhas. Perfect. Vai querer pintar as unhas? Perfect. Quer? Vem apressadona. E você vai querer pintar as unhas também? Perfect. Quer também? Perfect. Recebe logo aqui. Meu coração. Vou superar agora. Superei o nível padrão. Só não superei o nível expert, mas não tem problema. Atendi quantos clientes? 18. Tô na média. Aproveitar para beber uma água. Ah, bebi. Oh. Lava os cabelos dela aí. Oh. Maneiro, os cabelos azuis. Lava também os cabelos azuis. Do senhor aí, do vovô. Uau. Hã? Oh. Já? Direto pra cadeira verdinha? Foi direto pra cadeira verde. Perfect. Como é que tá cá? Ah, não. E arrastar a NPC errada. Oh. Essa aqui. Agora sim, você vem pra cá. E você pra cá. Não, vem. Pega ele. Isso. Toma café. Vem, cafezinho. Me ajuda aí. Isso. Vai dentro da revista aí. Você vem pra cá. Vem você mesma. Você vem pra cá. Mais café. Mais café não, não tinha dado pra ela. Tinha dado café pra essa aqui de baixo. Valendo a revista aí. Apressadona, hein? Hã? Você que tem menos corações? Uau! Vim pra direto pra cá. Não, não. Pra lá. Você vem pra cá. Hum?
coração pra geral? Que geral está cheio de pressa. Uau! Toma café. Toma aí a revista também. Thank you, Sally. Não, não. Uau! Cortar o cabelo dele, que é o último serviço. Oh, hã? Huh? Good. Acalma seus corações. Uau. Wow. Oh. Hã? Huh? Huh? Pronto, pode fechar o salão agora. Mas vai entrar um ou uma cliente. Entrou uma cliente. Oh. Fechou o salão. Huh? Mata mais o coração pra geral. Good. Thank you. Wow. Distribuir mais cafés. O que mais precisa você? Uau! Acalma aí seus corações. Oh. Oh. Uau! Good. Toma aí, café. Você que acabou de diminuir o coração. Você também. Quem mais precisa? Mais ninguém? Você. Good. Já vai direto pro caixa. Pagar o coroa. Qual é, vovô? Good. Tinha que me dar mais dinheiro. Ah. Queria receber mais grana do senhor, vovô. Uau! Pra cá. Maneiro, fica estilosa. Bastante estilosa com os cabelos azuis. Toma café. Quem mais precisa? Você. Uau! Lá em cima também precisa de café. Toma. Já vai diminuir o coração ali. Oh? É estilosa. Oh, uau. Já diminuiu. Uau. Vem cá, vem cá. Hã? Isso. Oh, aham. Hã? Deixa eu pegar o café fazer ali, que já diminuiu o coração aqui. Uau. Uau! Outro aqui também. Vai diminuir também mais em cima. Diminuiu. Recebeu logo. Thank you, Sally! Oh? Aham! Uh-huh. Vem, coroa! Uh-huh. Você vem pra cá. Good. Vocês duas vêm pra cá. Você pra cá. Good. Acabou de diminuir o coração aqui. Uau. Esperar a cafeteira fazer os cafés. Vai lavar os cabelos desse último cliente. Diminuiu também corações aqui. Toma. Mais uma que diminuiu o coração. Oh,
Toma. Último cafezinho? Não, penúltimo. Tem mais um. Toma você. Oh! Hã? Uau! Oh? Hã? Oh! Perfect! Maneira, estilosa. Vai querer enrolar os cabelos? Perfect! Quer? Perfect! E você, quer enrolar os cabelos também? Perfect! Quer? Oh? Perfect! Você puxa a aí? Ah, não, é porque é fazer serviço. Spray facial. Achei que fosse pro cachorro. Uau. Quisesse vir pra cá, mas teria que arrastar lá, né? Uh-huh. Eu que tinha dado mole. É a pressa de atender os clientes mais rápido. Uh-huh. Ah, aqui é também o spray facial. Agora sim, vai lá pra o caixa. Oh. E você vai direto pro caixa ou vai querer também spray facial? Oh. Também quer. Spray facial. Oh. Vem. Pra cá, isso. Vai querer spray facial? Perfect. Quer. Perfect. Uau. Maneira, estilosa. Perfect. Thank you. Bastante estilosa. Thank you, superei. Nível padrão. Superei de novo o nível expert. 18. Continuou na mesma média. Voltar lá pra cima. Hã? Abre os cabelos dela aí. Hã? Vem colorí-los. Oh. Não? Hã? Isso. Hã? Nice. Ah, abre os cabelos dele também. Nice. Hã? Nice. Hã? Toma café. Toma também. Toma. E toma. Vem pra cá, vem pra cá. Opa, é verdinho. Vem pra cá. Nice. Vem pra cá. Chega pra lá. Lê a revista aí. Você também lê a revista. Toma café. Ai. Olha pra debaixo. Nice. Quer enrolar os cabelos, não? Volta pra cá. Vai lendo a revista aí. Vem você. Vem você também. Yeah. Toma café. Você mesmo vem pra cá. Café. Toma café. Pra lá. Fica lendo a revista aí. Pra cá. Você vai pra cá. Vai pra lá. Opa, não. Vem pra cá. Pra cá.
pra cá. Toma café. Toma também. Toma. E toma. Vem pra cá. Cool. Hã? Hã? Vem pra cá. Hã? Huh? Cool. Pra cá. Pra cá. Hã? Pra cá, huh? Pra cá. Hã? Huh? Vem você que acabou de entrar. Aumenta o coração geral. Aquele spray facial? Cool. Não? Hã? Dá no pé. O salão já vai fechar? Cool. Nice. Hã? Hã? Vem, entra um cliente. Ou uma cliente. Isso. O salão ainda fechou, agora pode fechar. Entrou. Entrou uma cliente. E o salão fechou. Yeah. Aumenta mais o coração pra geral. E acalma seus corações. Receber logo o pagamento desses dois. Thank you, Sally. Hã? Nice. Hã? Nice. Aquele spray facial? Yeah. Não. Hã? E você vai querer? Nice. Quer. Acalma seus corações. Nice. Hã? Não, vem pra cá. Ah, vou fazer esse mesmo. Achei que tivesse mais um espaço aqui na fila do caixa. Porque se tivesse, eu atenderia ela e ia pra lá. Nice. E depois é só rachar isso pra cá. Thanks, Sally. Hã? Vem pra cá. Vem pra cá, vovó. Cool. Três vovós seguidas. Essa, mais essas outras duas. Toma café. Cool. Toma também. Tá cheio, tá cheio. Toma. E toma. Hã? Vai pra lá. Vem, vovó. Essa outra vovó vem pra cá. Hã? Você vai pra cá. Vem pra cá, vovó. Mais uma vovó pra cá. Ela tem que adiantar aqui pra cá pra cima. Yeah. Yeah. Nice. Hã? Nice. Hã? Ah, ela queria mais serviço. Serviço de cortar o cabelo? Cool. Cortar os cabelos, melhor dizendo? A querer enrolá-los? Nice. Não. Hã? Vem pra cá logo. Nice. Hã? Vem pra cá. Vem, vovó. Hã? Vem pra lá. Vem pra cá. Hã? Vem tu pra cá. Quer spray facial? Vai pro caixa. Yeah. Vai pro caixa. Hã? Vai querer spray facial? Nice. Não. Ih, foi direto pro caixa. Não quis pintar as unhas, não. Toma café. Toma também. Toma. E toma. Mm.
Nice. Você pra cá, Sally? E você pra cá. Thanks, Sally. Spray facial? Não? Quer pintar as unhas? Não. Fica aí. E você pra cá. E você, quer spray facial? Não? Foi direto pro caixa. Vai lá pra fila do caixa, vovó. Superei o nível padrão. Também não superei o nível expert. Atendi quantos clientes? 19. Voltei a atender. Uma a mais. Um ou uma a mais. Na época que eu jogava direto esse joguinho, galera, eu fazia nível, superava o nível expert em todos os salões de beleza. Tem um bom tempo que eu não jogo. Voltei a jogar fazendo essa gameplay. Colorei lá os cabelos? Isso. E aí, desacostumei. Uau. Uau. Lava também os cabelos dele. Toma café. Uau. Toma. Lava os cabelos dele. Toma outro café. E a revista que tu vai ficar esperando aí um tempinho. Já tá cheio. Já está com os corações cheios. Cool. Não. Passei direto. Isso, vem pra cá. Você pra cá. Toma café. Toma outro. Lê revista aí, que também vai ficar esperando. Toma. E toma café também. Você vem pra cá. Nice. Lava os cabelos, seca os cabelos dele. Oh. Você vem pra cá. Você pra cá. Você pra cá. Você, acabou de entrar, vem pra cá. Nice. Toma café. Toma. Toma. E toma. Valendo a revista aí, que também vou demorar te atender. Já foi pra lá. Deixa eu receber logo. Thank you, Sally. Nice. Tome café. Não, você. Você vem pra cá. Cool. Direto pra lá. Pra cadeira azul. Cool. Pra cá. Vem pra cá você. Isso. Toma café. Toma. Toma. E toma, que você acabou de entrar. Aqui é spray facial, vai direto pro caixa. Cool. Foi direto pro caixa. Você pra lá. Você vai pra cá. E você, vai querer spray facial ou vai direto pro caixa também? Cool. Foi direto pro caixa também. Thank you, Sally.
Ai, foi um NPC errado, vem com você aqui. Aqui em cima. Uau! Aí já, tá liberada. Ai, me atrapalhou. Vem aí, você logo. Acho que fecha o salão, o salão fechou, agora pode fechar. Não? Olha, isso, vai entrar mais um, mais uma cliente, que beleza. Dessa foi de fluir rápido. Agora sim, o salão fechou e entrou mais uma cliente. Aumenta o coração pra geral. Valendo a revista aí. Cool. Acalme seus corações. Opa, já passa, tinha passado direto. Uau. Uau. Já criei spray facial? Cool. Hum? Não. E você vai querer? Perfect. Também não? E você, madame, vai querer spray facial? Uau. Quer? Tem que oferecer, galera. Senão os clientes vão querer. Uau. Ai, ai, como se fosse verdade, né? Toma, nice. Café. Toma também. Rapidinho. Antes que algum cliente aqui, ou alguma, fica sem coração. Thank you, Sally. Toma café. Toma também. Agora tá tranquilo, tá sussa. Nice. Vai pra lá. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Uau. Você vai pra lá. Passei direto. Vem pra cá agora, vem pra cá. Queria jogar rápido ali. Você vem pra cá antes que diminua esse segundo coração. Já que o coração dela tava piscando. E já estava com menos um. Perfect. Toma café. O que mais precisa? Você. Vem pra cá. Uau. Vai pra lá. Vem você. Nice. Manda o nice de novo. Nice. Não tem nem como comparar minha voz, galera. Minha voz é bem grossa. Uau. Grossa e ativa, né? Não tem como imitar a voz dela. Quase confirmei errado. Toma aí, café também. Aí, não é pra ter voltado, não. Uau. Vai direto pro caixa ou vai querer pintar as unhas? Uau. Pintar as unhas. Hã? E você vai querer spray facial ou vai direto pro caixa? Hã? Spray facial. Ai, o serviço, segundo serviço que ela quer. O outro serviço é o serviço de enrolar os cabelos. Esqueci. E quer o spray facial. Vou pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Nice. A vontade, galera, de terminar logo, de avançar. Foi pro caixa. Aumentar um coração pra geral. Nice. E agora acalme seus corações. Vem você pra cá. Uau. Ok também.
também vai querer pintar as unhas. Nice. Vou lá pra fila do caixa. Oh. Uau. Vem pintar as unhas. Uau. Oh. Já diminuiu o coração aqui. Já diminuiu. Uau. Já diminuiu. Então, aumenta o coração que você diminuiu. Thank you. Huh? Olha pra fila do caixa. Oh, nice. Você huh? Também? Wow. Vai querer pintar as unhas? Nice. Quer? Huh? Não, para baixo, isso. E você quer spray facial? Perfect. Quer? Vai querer pintar as unhas? Perfect. Quer também? Nice. Ai, diminuiu o coração. Diminuiu não. Que bom. Thank you, Sally. Superei o nível padrão mais uma vez, só subi, só superei o nível expert, normal, conte cliente, mantive os 19, última etapa desse nono salão de beleza. Quer lavar os cabelos? Quer? Lava os cabelos dele também. Perfect. A estilosa? Estilo roqueira? Perfect. Lava também os cabelos dela? Bem apressado. Ai, quase. Não é pra voltar não. Isso. Acho que eu passei direto. All right. Toma aí, ô estilosa. Café. Ai, não, vem café. Isso. Vai dentro da revista, hein? Vem pra cá, apressado. All right. Você vai pra cá. Agora você pra cá. Você pra cá. E pra cá. All right. All café. Right. Toma também. E valendo revista. Toma café. Valendo revista também. Distribui café e revista pra geral. Bora pra fila do caixa. All right. E você vai querer spray facial? All right. Quer? Vem pra cá. All right. Thanks. All right. Vem pra lá, vem você pra cá. Wow. Vai querer spray facial? All right. Não. Diminui o coração. Diminui não. Ai, só tem dois corações aqui.
Wow. Rápido, antes que o salão feche. Vem pra cá, você pra cá. Você pra lá. Uau. Ah, não deu tempo não. O salão vai fechar, mas não tem nem um cliente aqui pra poder fazer aqui apenas um serviço aqui, de cortar só o cabelo. Por exemplo, seria esse cara aqui, fechou o salão. Aumentar o coração pra geral, antes que alguém desista. Agora dá café pra geral. Dá preferência pra quem tem menos corações. Você. Acalma seus corações. Vem pra cá. Vem pra lá. Alright. Ah, já encerrou o serviço? Achei que ele fosse cortar os cabelos. Uau. Por isso que eu fiquei clicando direto nele. Pra querer enrolar os cabelos. Não. Maneira, estilosa. Cool. Ficou mais estilosa ainda, maneira, né? Parecendo a Chiquitita. Cool. Ou a Chiquinha do Chaves, olha lá. Ficou mais parecida com a Chiquinha do Chaves. Uau. Toma café. Perfect. Toma. Toma também. Toma. Vem pra cá. Cool. E você vai pra cá. Acalma seus corações. Vocês estão muito nervosos. Perfect. E muito nervosas. Apressados e apressadas. Perfect. Ah, já foi direto pro caixa. E tu, vai querer spray facial? Alright. Quer? Toma café. Alright. Wow. Wow. Cool. Perfect. Aumentar um coração, esperar que esvaziar aqui, ó. Diminuir. Vou poder aumentar um coração. Vou usar esse último incenso aqui. Pronto. Cool. Ah, vai diminuir aqui em cima. Ah, diminuiu. Que bosta. Eu não esperava por isso. Cool. Wow. Vem pra cá. Wow. Você pra cá. Você pra lá. Você pra cá também. Vamos lá pra fila do caixa. Wow. Você vai ter que esperar aí acabar a fila do caixa. Wow. Thank you, Sally. Vem pra cá. Você pra cá, você pra lá. Só tem mulheres no salão. Os caras são os mais apressados. Perfect. É por isso que eu acabo atendendo eles mais rápido. Cima. Uau. Vem pra cá. Vai querer enrolar os cabelos? Uau. Quer? Uau. E você vai querer enrolar os cabelos também? Uau. Quer também?
Uau. Spray facial. Vai direto pro caixa ou vai querer pintar as unhas? Uau. Quer pintar as unhas? Oh. Quer spray facial? Uau. Quer? Uau. Vai pintar as unhas também. Vem pra cá, você vai pra lá. Vai querer spray facial? Perfect. Não. Vai querer, menina, spray facial? Aham. Não. Mandou um aham, mas não quis. Uau. Uau. Hã? E aí, menina, tá satisfeita? Aham. Aham. Maneiro. Perfect. Oh. Uau. Uau. Ah. Ué, já foi direto pra fila do caixa, não quis. Pintar as unhas. Fazer o quê? Ah, quase confirmei que é errado. Perfect. Thank you, Sam. Não deu pra dar café, tinha diminuído o café. Diminuindo o café, diminuindo o coração. Thank you, Sally. Não consegui superar de novo o nível expert, mas consegui superar o nível padrão. Atendi de novo 19 clientes. Não, um ou uma a menos. 18. Voltei a ficar na média. Pra quem, galera, quiser ler aqui esse texto, desde que saiba falar em inglês. Agora sim, vou avançar. Vambora iniciar esse último salão de beleza, que é o décimo. Nada mais poder comprar. Opa, já vi que é bonitão. Olha lá, bonitão, galera. Até tapete vermelho, iradaço. Pra cá. Vem pra cá pra baixo, sai. Hã? Lava os cabelos dele aí. Hã? Esse é o, sem dúvida, esse, galera, é sem dúvida o salão de beleza mais bacana, mais bonito. Cool. Ele é o mais luxuoso. Cool. Hã? Hã? Aí, já pra lá. Hã? Perfect. Oh. Lava os cabelos dela aí. Lava também os dela. Vou olhando a revista aí que você vai. Vou demorar de te atender. Oh? Yeah! Hã? Lava os cabelos dele aí. Oh? Você vem pra cá? Yeah! Hã? Ah, não. Hã? Pra cá. Você pra cá. Hã? Você pra lá. Hã? Você pra cá. Yeah. Toma café. O último pra você também. Hã? Hã? Ah, não. Pra cá. Hã? Você pra cá. Hã? Você pra cool. cá. Hã? Vem também. Querer spray facial? Yeah. Não. Ai, menos um coração, não tinha visto. Demore. Thank you, Sally. Uau. Vai não, isso. Vai dando as vistas aí, que eu vou demorar de te atender também. Oh. Já que essa princesinha, ela demora, diminui os corações dela. Cool. Galera, vou pausar aqui o jogo. Já volto. Voltei, galera. Bora continuar. Agora deixa eu ver meu localizado. Tô aqui embaixo. Eu não, né? Assar, sua besta. Mas vocês entenderam. Uau. Aumentar o coração pra geral. Porque como eu demorei um pouco, galera, apesar de ter pulado aqui a gravação, eu
cortei a gravação de onde eu parei. Nice. Porque nesse software que eu estou usando, não tem como pausar a gravação. E aí eu acabei me perdendo. Nice. De onde eu estava. E o que eu tinha feito também. Uau. Aí fiz aumentar logo um coração pra geral, porque até Uau. Eu ver todos os clientes, todos e todas, de repente poder ter Uau. Um ou uma cliente que, oh. que poderia ter apenas um coração, e para não desistir e ir embora, aí eu preferi Uau. Já retornar e aumentar um coração pra geral. Uau! Perfect. Seta o cabelo dela. O dei também. Seta a cara. Nice. É pra lá. Vem você que tu deve ir direto pro caixa. Aquele spray facial vai direto pro caixa. Cool. Foi direto pro caixa. Oh. Aí é o que eu tinha imaginado. Oh. Uau. Toma café. Perfect. Toma também. Você que tá sozinho aí embaixo. Nice. Aí em cima? Aí embaixo. Tá, né? Oh. Oh. Vai você. Vai até você, melhor dizendo. Uau. Uau. Aí diminui o coração aqui, ó. Uau. Oh. Acabou de diminuir. Oh. Uau. Toma café. Uau. Diminui o coração também aqui em cima. Thank you, Sally. Toma. Aí, vem café. Isso. Thank you, Sally. Oh. Huh? Seca o cabelo dessa... Huh? Última cliente aí? Última cliente que tem que secar os cabelos dela? Acalma seus corações. Uau! Uau! Oh? Nice! Hã? Huh? Vai querer enrolar os cabelos? Perfect. Quer? Perfect. Perfect. Vou usar esses outros dois incensos. Só por usá-los mesmo. Poder gastá-los. Nice. Vai querer pintar as unhas? Nice. É. Ai, não deu tempo. Agora sim. Perfect. Pra cá. Uau. Spray facial. Você também quer? Uau. Perfect. Vai lá pro caixa. Perfect. Você também? Nice. Ah, não. Oh. Vem você pra cá. Uau. Spray facial. Nice. Vai lá pra fila do caixa. Perfect. Você também. Vai também lá pra fila do caixa. Não, tá cheio. Nice. Deixa eu receber primeiro. Agora sim, vem. Thanks, Sally. Ah, galera, não superei aqui, ó. O nível padrão. Vou ter que jogar de novo. Que bosta. Também tinha acontecido isso.
na gameplay anterior, tinha acontecido em um dos salões. Vem pra cá pra cima. Hã? Lava os cabelos dele aí. Hã? Lava também os cabelos dela. Cool. Cool. Hã? Também lava os cabelos dela aí. Hã? Vem pra cá. Nice. Toma café. Olhando a revista aí. Toma café também. Café pra você. Toma mais um café. Hã? Hã? Oh? Hã? Oh? Hã? Wow. Hã? Wow. Oh? Hã? Cool. Aí tá cheio já. Valendo a revista aí. Hã? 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 E você, apressada? Wow. Nice. Hã? Aí já quer vir pra cá, pra cadeira verde? Cool. Já foi embora? Hã? Foi embora não. Foi pro caixa. Nice. Hã? Ah. Não, você não. Vamos ler a revista aí. Hã? Agora sim, vem você. Oh, oh. Não. Oh. Oh. Você vai pra lá. Toma café. Toma mais um. Toma café. E toma café. Vai querer spray facial? Cool. Não. Oh. Wow. Wow. Oh. Wow. Thank you, Sally. Huh? Vai pra lá. Hã? Você vem pra cá. Quase confirmei errado. Wow. Oh. Huh? Vem pra cá. Yeah. Oh. Vai pra lá. Hã? Hã? Vem você pra cá. Nice. Não. Não é pra ter vindo pra cá, não. Sem querer soltei café pertendo a essa NPC. Perfect. Que bosta, velho. Vem pra cá. Nice. Ah, só onde ela fechar. Bem mole. Nice. Wow. Hã? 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 Pode fechar agora. Fechou na hora. Agora sim. Consegui. Colocar um cliente pra dentro, uma cliente no caso, aumenta o coração pra geral. Consegui tirar esse cliente daqui, que tava aqui embaixo, aqui em cima, no canto. Tirar e colocar aqui, consegui tirar lá do assento, do banquinho de espera, antes do salão fechar. Acalma seus corações. Nice! Wow. Hã? Não, aqui, ó. Isso. Vem. Cliquei no lugar errado. Tá, né? Nice. Thanks, Sally. Já vai ficar com o coração, ó. Perfect. Meteu um coração pra geral. Pronto, já não vai ficar mais com menos um coração. Oh. Você vem pra cá. Hã? Você pra cá. Você vai pra lá?
Wow. Wow. Oh. Nice. Ai, tá cheio. Você que tá indo no zoom. Yeah. Nice. Huh? Hmm? Tá querendo pintar as unhas? Perfect. Yeah. Hmm? E você pra cá? Hã? Vai pra lá? Yeah! Hã? Nice! Wow! Nice! Wow. Huh? Nice. Acalma seus corações. Wow. Oh. Wow. Huh? Você vem pra cá? Você pra cá? Hmm? Você pra cá? Thanks, Sally. Hmm? Vem pra cá. Nice. Hã? Oh. Vem pra cá. Wow. Wow. Oh. Yeah. Hã? Vem pra cá pra baixo. Hã? Vai lá pra cima. Hmm? E você pra cá. Perfect. Perfect. Vai querer enrolar os cabelos? Perfect. Yeah. Perfect. E você quer enrolar os cabelos também? Wow. Quer também? Hã? Wow. Oh. Ah, não. Você. Vai pra lá. Vai pra cima. Yeah. Foi pro caixa. Oh. Wow. Ah, não. Tem que tirar ela daqui. Oh. Esqueci. Perfect. Vai querer pintar as unhas? Perfect. Quer. Oh. Vai querer pintar as unhas também? Wow. Quer também? Quer spray facial? Nice. Não. Wow. Huh? Hmm? Perfect. Perfect. Ah, já fui pra feio do caixa. Não quis pintar as unhas. Não quis me dar mais grana. Nice. Será que é dessa vez, galera? Uau. Vou superar aqui o nível padrão. Thank you, sir. Vou poder avançar. Vou, já superei. Olha lá. Só falta 3 pontos pra poder superar. Superei. Thank you, sir. Até que fim. Também não consegui superar o nível expert, mas consegui avançar. Quantos clientes que eu atendi? Atendi 19 de novo. Finalmente avancei para a segunda etapa desse último salão de beleza, o 10º. Volta para cá para cima. Vem já para cá, vem. Não. Lava os cabelos dele. Agora sim, ela veio direto. Maneira. Maneira, coração. Coloração dos cabelos dessa mina.
Ó, os poucos cabelos do vovô aí. Vem você pra cá. Lava os cabelos dessa menina aí. Dessa menina. Aí, quase confirmei errado. Toma café. Mais café. Vai lendo revista aí, vovô. Toma café. Você vem pra cá pra baixo. Vem, vovó. Você vai pra cá. Toma café. Vem pra cá, vovó. Vem pra cá, vovô. Vai querer enrolar os cabelos, menina? Não. Good. Vai querer espelho facial? Oh. Quer. Huh? Oh. Vem pra cá, vovó. E aí, vovô, quer spray facial? Good. Vovô quer também. Pronto. Huh? Good. Vai você pra lá. Thank you. Tem que distribuir cafés. Toma. Toma também. Valendo a revista. Toma aí, menina. Toma aí, vovó. A senhora valendo a revista também. Você vem pra cá. Você não, a senhora. Vai pra lá, vem pra cá, menina. Você vem pra cá. Aí não é pra ter atendido ela, não. Pra ter atendido aqui a senhora. Ah, vai querer cortar os cabelos. É um serviço a mais que eu vou ter que fazer nela. Dei mole. Eu vou logo aqui na vovó. Valeu minha revista aí. Aumentar o coração pra geral. Oh. Foi pra fora do caixa. Vai pra lá, vovô. Rápido. Vê se eu consigo colocar mais um ou uma cliente. Good. Pra dentro do salão. Ai, tinha que ser você. Rápido, verde, verde. Ah, mais um serviço. Não vai dar tempo, não. Ah, não deu tempo. Vem. Deu tempo. Entra, vai entrar mais um, mais uma cliente. Acalma seus corações. Que beleza. Opa, tá com menos dois corações aqui. Já fechou o salão? Deixa eu atender logo. Receber os pagamentos desses dois. Thanks, Sally. Vou aumentar mais o coração pra geral. Ai, já tá, só estava, galera, com o coração aqui. Até dei uma gaguejada, porque eu não esperava ver essa menina aqui com um coração só. Ai, ai. Tá, né? Tem que olhar já pra geral. O tempo todo. Tomei. Dois cafés, apressada. Aí quase confirmei errado. Bom que eu não apertei a tecla. A tecla não, o botão do mouse. Toma café. Não, tá cheio. Você que não tá. Você acabou de diminuir. E você também, apressada. Hum.
Toma café. Good. Toma também. Já diminui mais um. Toma. E toma. Vai lá, vovô, pra fila do caixa. Pra fila não. Good. Vai lá pro caixa, melhor dizendo. Hã? Já que não tinha ninguém na fila. Não tinha ninguém no caixa. Aham. Uh-huh. E já foi pra fila do caixa? Agora sim tem a fila do caixa. Vai querer spray facial, vovó? Quer? Toma. Já foi pra fila do caixa, não quis pintar as unhas, não. Lá pros cabelos. Cabelo dessa menina. Tá satisfeita, menina? Aham. Aham. Maneiro, galera. Toma café. Rápido, vai diminuir o café, o coração. Diminuir o café. Vai pra fila do caixa, menina. Pronto. Senhor pra cá. O senhor pra cá. A senhora pra cá. E você também. Você pra lá. Pra lá, senhora. E você pra cá também. Ai, tá. Tá cheio. Você não. Vem, café. E você? Good. Good. Vai querer enrolar os cabelos? Não. E a senhora, vovó, vai querer enrolar os cabelos? Quer? Não. É você mesmo. Vai pra lá. Eu vou pra cá. Quer pintar as unhas? Good. Spray facial. Good. Sai com o cabelo da vovó aí. Quer, menina? Spray facial? Não. Só quer pintar as unhas. Sai também os cabelos dessa outra menina aí. Essa jovem. Quer, vovó? Spray facial? Não. E você, quer spray facial? Também não. Oi, quase ia confirmar errado. Acalma seus corações. Superar? Vou. Pronto, superei. Nível padrão. Só não superei de novo. Nível expert. Normal. Entendi quantos clientes. Clientes, um a mais. Um ou uma a mais, 20 dessa vez. Mesmo assim, não superei o nível expert. Então, para poder avançar, preciso atender
no mínimo 20 clientes. Deve ser isso. Bora, Sally. Volta pra cá, pra cima. Vem pra cá, vem. Ah, lavar os cabelos. Lava os cabelos dela aí. Bora colori-los. Lava os cabelos dele também. O mouse, galera, deu aqui, a mãozinha deu uma tremida aqui na tela, porque eu tava ajeitando o mouse aqui no, na mesa do PC. Já que eu tanto de movimentar aqui o mouse na mesa, ele está bem longe de mim aqui. Tá quase bem, quase longe de mim. Cool. Valendo a revista aí. Não, não. Agora não. É pra onde? Laranja? Isso. Seca o chabelo dele aí. Vem pra cá. Tem que procurar, galera, atender mais rápido. É, atender só os homens. É, porque eles é que precisam, precisam de menos serviços. Cool. É por isso que acaba atendendo eles mais rápido. Se eu conseguir fazer isso, eu vou conseguir, galera, atender mais clientes. Vem pra cá. Não, quero... quero atender o homem. Pra poder atender eles mais rápido. Isso, vem, amarelinho, vem, amarelinho. Isso. Alright. Vai pra lá. Aí já tem que... Tem que atender a cliente mulher, poder... Duas mulheres, poder... Colocar aqui no assento. Seca o chabelo dele, tá apressado. Tem que distribuir cafés. Valendo a revista aí. Vai querer spray facial? Alright. Não. Thank you, Sally. Ai, não. É a pressa, galera. Cool. Vai pra lá. Vem pra cá. Toma café. Toma também. Toma. Alright. Você vai pra lá. Deixa eu atender logo essa mina aí. Nice. Vou colocar duas minas aqui, ó. Alright. Vai rápido, rápido. Alright. Cool. Tem que atender mais uma mina. Alright. Aí, tava cheio. Cheio. Você não. Tomou outro café. Você já vai diminuir? Diminuiu. Vem pra cá. Pra lá. É, galera, tem que pensar rápido. Se demorar a pensar. Meio que já era. Não, homem. Isso. Ah, o salão já vai fechar. Cool. Vai pra cadeira rosa. Não, cadeira rosa. O salão já vai fechar. Ah, fechou. Deu tempo não. Acho que eu vou atender um ou uma cliente a menos. Um coração pra geral. Calma aí, deixa eu receber logo os pagamentos desses dois. Alright. Vai querer spray facial? Cool. Não. E você, quer spray facial? Alright. Quer? Aí, deixa eu passar direto. Alright. Thanks. Aí,
Apertei rápido. Apertei o botão rápido demais. Nice. É papel do caixa. Já recebo logo. Thanks, Sally. A estilosa aqui. Rosa, mandou um rosa. Cool. Toma café. Toma também. Toma aí. Cool. Vai lá pra cima. Vem você pra cá. Outra estilosa. Cool. Seca os cabelos dessa última cliente que tem que secar os cabelos dela. Cool. Vai lá pra cima também. Maneiro os cabelos azuis. Alright. Maneiro o corte dele. Mas já tá cheio. Não, vai diminuir o coração não. Vai lá pra cima. Aí vai ser. Cool. Mas já tá ocupado já. Acalme seus corações. Nice. Nice. Ah, não vou meter o coração agora não. Eu quero atender. Cool. Todos e todas simultaneamente. Aí vai ter clientes esperando aqui no cool. No caixa poder pagar. Aí vai acabar diminuindo o coração dele ou dela. Perfect. Perfect. Quer spray facial? Cool. Não. Só quer pintar as unhas. Aí você. Vai querer spray facial? Cool. Também não. E você? Vai querer spray facial? Vai pra lá? Alright. Vai pra lá, ele quer. Pronto. Alright. Caixa. Cool. Vai pra lá. Você pra lá também? Cool. Não. Vou lá pra fila do caixa. Você tá com menos um coração? Vou usar café não? Vou aumentar com. Cool. O incenso. Cool. Nice. Maneiro. Além de ser a cor, minha cor favorita. Perfect. Azul. Azul, corte ficou maneiro. Ficou irado. Perfect. Agora sim. Aumenta o coração pra geral. Vem pra cá. Você pra cá. Você vai pra lá. Agora, acalma os seus corações. Sem que não deu pra poder apertar, porque nice. Apareceu a opção de poder fazer o serviço na cliente anterior. Perfect. Perfect. Menos um coração aqui. Perfect. Não. Isso. E também na frente de cima. Recebo logo. Thanks. Thank you, Sally. Thanks, Sally. Vai lá pro caixa. Nice. Vai querer spray facial? Cool. Não, só quer pintar as unhas. Você já quer logo spray facial? Nice. Vai pra fila do caixa. Cool. Você também. Nice. E pronto. Vou superar. Thanks, Sally. Superei o nível padrão. E avancei. Atendi de novo 20 clientes. Sim, ó. Nova média. Que eu tô fazendo agora. Penúltima etapa, galera.
beber minha água aqui. Hã? Ah, bebi. Lava os cabelos dele aí, vem pra cá. Os cabelos azuis, me amarro. Uau. Uau. Lava os cabelos também da vovó. Uau. Será que os cabelos dela aí? Vem, vovô. Vovó, vai lá pra baixo. Good. Já tá cheio já? Vai lendo a revista aí, senhora. Vovózona. Toma café. Toma também, vovô. Toma de novo. Vai lendo a revista aí, vovó. Já que os idosos aqui demoram mais pra poder... Good. Diminuir os corações deles. Vem pra cá, vovó. Vem você pra cá. Você pra cá. Uau. Dá café pra ela aí. Mais um. Café pra sua vovó e revista. Tem um café. Vem, vovó. Ah, não. Vovô. Você vai pra baixo. Café pra você. Já tá cheio, tá cheio. Pra você. Pra você. Toma mais um. E você pra cá. Não. Ele. Isso. Good. Cabelos rosas. Rosa. Beleza? Good. Ficou maneirinho. Tem que colocar clientes aqui, ó. Uau. Vem pra cá. Spray facial. Uau. Vem pra cá. Ai, não. Embaixo. Isso. Hã? Good. Vai pra lá. Vai ser pra lá. Meta o coração pra geral. Thank you, Sally. Qual é o risco de alguém desistir? Vai pra cima. Toma café. Toma também. Quem mais precisa? Você. Toma, senhora. Não, não. A senhora, isso. Não. Vai pra lá. Good. Vai lá, vovó. Acalma esses corações. Good. Não, café, isso. Não. Você e a senhora. Vai pra lá. Vai rápido antes que. Vai, você. Quero colocar mais um ou mais uma cliente pra dentro. Vai rápido, finaliza. Isso. Vai. Pronto, pode fechar o salão. Mas vai entrar. Mais um ou mais uma cliente. Já recebo logo. Entrou. Entrou essa cliente aí e o salão já fechou. Beleza. Saí distribuindo cafés. Você. Você também, que é apressada. Vem pra cá. Vai querer enrolar os cabelos, boa? Quer? Maneiro os cabelos azuis? Uau!
sei se tinha um ou dois corações a menos, mas só tinha um só e acabou enchendo. Uau! Já que a cabeça aqui da Sally não deixava ver. Uau! Uau! Toma café. Toma também, vovó. Toma. E toma. Uau. Vai querer espelho facial ou vai direto pro caixa? Yeah. Vou direto pro caixa. Hã? E você quer espelho facial? Yeah. Também não. Toma café. Toma também. Toma. E toma. Oh? Ok, espelho facial? Uau. Não. Uau. Ah, você quer. Uau. Acalma seus corações. Uau. E agora vou aumentar o coração pra geral. Uau. Oh. Recebi os pagamentos. Oh. Thanks, Sally. Vai pra fila do caixa. Oh. Uau. Você também. Uau. Ai, menos um coração ali. Ainda bem que eu ouvi. Thank you, Sally. Hã? Vai pra lá. Vai pra cá. Vai pra lá, senhora. Senhora também. Já já arrasta vocês. Toma café. Já fala toma coração, mas não deixa de ser, né? Já que aumenta o coração. Yeah. Não precisa. Eu acho que esse café vai sobrar. Hã? Ah? Vem você pra cá. Vai querer enrolar os cabelos? Vem as duas pra cá. Agora não vai sobrar não. Toma o café. Tem que acabar de diminuir. Tem que acabar de diminuir o coração dela. Uau. Vem pra cá. Querer enrolar os cabelos? Perfect. Quer. Aí, quase confirmei errado. Mania de... Perfect. Querer fazer rápido. Atender rápido. Quer também enrolar os cabelos? Perfect. Quer. Perfect. Acabei de ver, galera. A diferença é bem grande aqui, ó. Ainda tô com 2.949 pontos. Preciso chegar a 4.600. Não sei se eu vou conseguir, não. Apesar que tem uma quantidade boa de clientes ainda, poderia finalizá-los. Tem 6 clientes. Talvez dê. Hã? Será que também os cabelos dela aí? Uau. Uau. Vai lá, vovó, pra fila do caixa. A senhora também vai. Você também vai. Uau. Aquele spray facial? Perfect. Quer. Vai querer pintar as unhas? Perfect. Quer também.
parte de facial. Perfect. Ai, vai diminuir o coração. Será que eu vou conseguir dar um café pra ele? Consegui. Perfect. Beleza, que beleza. Vou superar? Ah, galera, vou superar não, tem que jogar de novo. Thank you, Sally. Superei, galera. Ai, que beleza. 632, diferença bem pequena. Atendi quantos clientes? 19, um ou uma a menos. Quase não superei. Última etapa do último salão de beleza. Bebe mais uma água aqui, um H2O. Perfect. Ah, bebi. Perfect. E você pra cá. Perfect. Você pra cá. Você pra lá. Toma café. Cool. Toma mais um. Toma café. Toma outro. Huh? Você vem pra cá. Cool. Vai cool. Pra baixo. Huh? Toma uma revista aí. E você pra cá. Ai, quase. Oh, alright. Você pra cá. Oh. Você também pra cá. Tomei café. Mais outro pra cada uma. All right. Pra cá. Vem. Maneiro, os cabelos azuis. Não, vem, isso. Cool. Já tinha diminuído o outro coração. Ai não, apressado. All right. Vai querer spray facial? All right. Não. Café pra você. All right. Pra você. Pra você. Thanks. Pra você. Aí, vem pra cá. Wow. All right. Ah, que beleza, direto pra cá. Olha dentro da revista aí. E toma dois cafés. Toma um café. Toma um café, já estava diminuindo o café dela. O café dela, o coração dela. Oh. E você? Uau. Oh. Vai pra lá. Ai não, você não. Você tem menos corações. Tem um coração a menos. Tinha. Uau. Uau. All right. Toma café, toma também. Toma. Oh. Uau. Vai pra lá. Uau. Você vem pra cá. Opa. Oh. Thanks. Oh? Vai pra lá. All right. Vem pra cá. Vou pausar aqui rapidinho, galera. Já volto.
Voltei de novo, galera. Bora continuar. Aumentar um coração aqui pra geral. O salão já vai fechar. Uau. Ai, não dá. Vai fechar. Não vai dar tempo de trazer mais uma cliente. Oh. Uau. Vai. Deu tempo. Achei que não fosse dar tempo. Agora o salão fechou, mas vai entrar mais uma cliente. Que beleza. Acalmem seus corações. Saímos distribuindo cafés. Você, que tem menos corações. Ai, aqui só tem dois corações, essa mina aqui. Apressadona. Cool. Vai, cafeteira, libera os cafés aí. Isso. Toma café, já diminuiu mais o coração, ó. Ai, você só tem um coração, não tinha visto não, galera. Vocês também nem me avisaram. Ai, ai. Vai querer spray facial? Alright. Quer? Vai pro caixa? Alright. Vai pra fila do caixa? Alright. Toma café. Vem café, vem cafezinho. Vem, meu filho. Queria jogar rápido nisso. Aumenta mais um coração pra geral. Já que tô passando que sufoco aqui. Não? Uau. Passa direto, vai pra lá. Cool. Quer spray facial? Alright. Quer. Alright. Toma café. Toma também. Aí, vai. Receba logo antes que diminua os corações. Thanks, Sally. Quem tem menos? Geral com um coração a menos. Queria pintar as unhas? Perfect. Não. Foi pro caixa. Cool. Wow. Toma café. Toma também. Toma mais um. E toma café também. Queria enrolar os cabelos? Perfect. Já vai diminuir. Ah, diminuiu. Já ia falar que vai diminuir, mas já diminuiu. O coração aqui. Uau. Vai querer enrolar os cabelos também? Uau. Não. Não, não tá ficar. Isso. Geral aqui diminuiu o coraçãozinho em cada uma. Que meninas apressadas. Toma o coração, já diminui o outro. Vem café. Toma. Vem café, toma. Toma aí, já diminui dois. Perfect. Vai querer spray facial também? Uau. Quer. Acalmem seus corações, que vocês estão muito apressados e apressadas. Já vai diminuir de novo o coração. A primeira da fila. Olha lá. Uau. Já diminuíram, já? Já. Perfect. Receberam logo os pagamentos. Thank you, Sally. Thank you, Sally. Thank you, Sally. Toma café. Toma também. E toma.
Vem pra cá. Bora pra lá. Vem pra cá. Lava os cabelos dela. E dele. Foram os dois últimos clientes a lavar os cabelos deles. Toma café. Toma. Toma. E toma. All right. Cool. Jasmine, um coração, menina. Oh, que menina apressada. Cool. Vai querer enrolar os cabelos? Cool. Quer? Cool. E você, quer enrolar os cabelos também? Uau. Quer também? Uau. Agora tem que alcançar 5 mil pontos pra poder avançar. Seca os cabelos dessa última cliente. Já secou? Aí já quer logo pintar as unhas. Aí ficou um moicano. Os cabelos azuis. Ah, já diminuiu aqui mais o coração. E você? Uau. Ah, não, você não, você. Tá muito apressado você. Menina novinha, cheia e toda apressada. Aí quer pintar as unhas? Cool. Vem pra cá. Uau. Já tá com menos um coração. Você também. Você. Vem pra cá e você pra cá. Cool. Está satisfeita, menina? Aí diminuiu o coração ali na fila. Toma. Também vai diminuir, diminuiu. Toma também café. Aí já vai diminuir aqui de novo. Tinha acabado de dar café pra ele ainda há pouco. Toma, o apressado. Vai diminuir aqui, ó. Diminuiu. Toma. Receberam os pagamentos dele? Thanks. Desses apressados e apressadas. Vamos superar? Thanks, Sally. Superei, galera, com só 9 de diferença. 9 pontos de diferença, que beleza. Atendi quantos clientes? 20. A nova média que eu estava atendendo, que foi o máximo que eu atendi até agora, né? 20 clientes. Finalizei, galera. Finalizei. Sally Salon. Melhor dizendo, pra quem, galera, quiser ler, desde que saiba falar inglês. Agora eu vou avançar. Finalizei, galera. Sai Salon. Esse foi o vídeo, galera, da gameplay desse belíssimo game. Vou encerrar, galera, e voltarei em breve com mais games no canal. Tamo junto, galera. E partiu!